Boden. Perdeu as duas de graça. Uma vai passar. Bastante espaço. Puta vitória, você volta. Zoeira comigo. Uma puta vitória.
Hoje eu perdi mais do que ganhei. Eu não ganhei rodada de mais de 3 horas. Jogo? Onde é meu puto oponente? Produzi um oponente fácil e rápido. O jogo não manda. Não, já passaram 20 segundos. Ó. Dois minutos esperando o tal. Muito tipo. Três minutos. Sumando as três vezes. Uma puta vitória.
Ah, so. Mas ela tá sendo pura toma, hein? São duas, tá fazendo a volta. Tirado do campo. Thank you.
finally. Sulla pata esta foto y otra que perdimos antes de esta aquí. Tengo que quitarla, por favor, la transmisión. Esta, que es la última, y otra más atrás. Revise, por favor. ¿Cuánto tiempo demora para mandar por él? Entonces, cansé. Un FDP jugando escudos. Y como cansé. Mas pelo menos venci. Eu vou finalizar a live assim que ela mandar a foto. Ademais, também tenho que perguntar quanto tempo de live temos. Quanto tempo de live temos? Tu também, ademais ela foto. Por favor. Só falta uma foto que perdemos aí atrás, por favor, quando puder. Ok? Ok, terminamos. Deixa eu ver quantos golds já temos. Deixa eu agradecer muito a rede por as fotos, as cartas. Vamos ver. Ontem e hoje gemas, então já tenho, ó, gemas para vender e para e para dar de presente de Natal. De Natal, de Ano Novo, de tudo que tiver. Obrigado a todos por acompanhar-me, a rede também, e nos vemos nos próximos vídeos de Magic the Gathering. Barra de Tarfas. Quando voltaremos com Dead Alive 5, ok? Para gravar aqui no canal. Semana. Transico, interrompe.